E no vídeo de hoje, vou estar mostrando para vocês uma das estratégias que eu uso para estar fazendo venda sem aparecer e sem ficar oferecendo produto, sem tornar aquele vendedor chato. E pode ficar tranquilo que não é casa de aposta, não é blaze, não é aposta de jogos esportivos, não é nada disso. Então fica até o final para você não perder nenhum detalhe desse vídeo e você copiar o passo a passo para você também fazer as suas vendas. Fala pessoal, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Meu nome é Tony Silva e estou trazendo nesse vídeo uma das estratégias que eu faço para estar vendendo aqui na internet. Então, se você não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixe seu comentário e também se você quiser concorrer a um curso completo de marketing digital, é só você deixar um comentário aqui dizendo por que você merece ganhar esse curso e também você tem que se inscrever no canal, né? Que se você não se inscrever, aí você não vai ganhar. Então se inscreva no canal e deixe o seu comentário aqui dizendo por que você merece ganhar esse curso. Quando eu completar 1000 inscritos nesse canal aqui, vou estar sorteando para vocês um curso completo. Então fique comigo até o final e não perca nenhum detalhe desse vídeo. E agora eu vou direto aqui para a tela do computador para mostrar a vocês essa estratégia e também mostrar o passo a passo. Eu vou fazer com vocês para você copiar e colar. Só não pode copiar o mesmo produto, porque se copiar aí ninguém vai fazer venda, porque muitas pessoas vão copiar o mesmo produto, então faça com outro produto. Vou dar como é que faz para você estar escolhendo esse produto e vamos aqui no passo a passo. Pronto, pessoal, já estamos aqui na tela do computador e vou estar mostrando para vocês aqui como é que funciona essa estratégia. Se você reparar aqui nesse vídeo aqui, ó, do Peter Jordan aqui, ó, tem aqui do lado aqui, ó, escrito aqui anúncio, que tá passando, por exemplo, nesse vídeo dele aqui, quando a gente assistiu esse vídeo aqui, ó, aí tem um anúncio aqui, nesse cantinho aqui do vídeo. O que é que a gente vai fazer? A gente vai aprender a colocar esses anúncios aqui no vídeo. Por exemplo, se eu vou fazer com um curso de cabeleireiro, a pessoa está assistindo aqui um curso de um rapaz que é um cabeleireiro e que ele ensina como tem um curso aqui embaixo, no caso de um cabeleireiro, no caso de Jora, que tem outro curso aqui, tá vendo? E aqui a gente vai colocar esse curso, tá vendo? Com esse link aqui que o produtor aqui tá oferecendo, a gente vai colocar aqui, ó, aqui nesse canto aqui. Que aqui pode ter sido aqui também um afiliado que colocou esse banner aqui. Então eu vou ensinar vocês a pegar o banner e colocar no canal do produtor. E a gente vai escolher aqui na Hotmart, aqui, ó. Vamos aqui na Hotmart. Por exemplo, o canal, esse curso aqui, Forma Negócio Online. A gente vai ver se o dono desse curso, ele tem um canal no YouTube. Aí você vai, por exemplo, Alex Vargas, você vai no YouTube procurar se esse Alex Vargas tem um curso, se ele vende esse mesmo curso aqui, lá no YouTube. Então você pega o nome dele aqui, ó. Aí você vem aqui no YouTube. Travou. Já tá escrito que eu coloquei nesse estante aqui, por exemplo, aqui, ó. Tá um pouco lenta a internet. Pronto, achei. Ele tem um canal no YouTube. Agora a gente vai saber se ele oferece aquele curso lá da Hotmart nos vídeos dele. Vemos aqui em vídeo. Vai ficar um pouco longo esse vídeo, mas é o passo a passo. Por exemplo, aqui, ó. Vou ficar nesse primeiro aqui. Não vou deixar passar aqui, não. Tá até passando uma propaganda aqui. Por exemplo, aqui tem uma propaganda aqui que pode ser algum filiado colocou aqui no canal dele aqui. A gente vai colocar o vídeo para aparecer, o banner aqui para aparecer no canal do produtor. Por exemplo, Alex Vargas tem aqui, ó, aquele curso que tá lá na Hotmart aqui. Então, as pessoas que estão assistindo esse vídeo aqui e ela vê o banner aqui oferecendo esse curso aqui com valor tudo certinho, é muito mais chance da pessoa vender do que outras pessoas que, por exemplo, se a pessoa está assistindo aqui nesse canal, é muito mais fácil ela vender nesse canal aqui, porque já está assistindo um vídeo, do que em outro vídeo, você não entende que é assim? Muito mais fácil a pessoa comprar desse canal aqui, que já é do próprio produtor, do que se a gente colocasse em outros canais que não tem nada a ver com o assunto. Então a gente vai ensinar você a pegar
criar esse banner aqui e colocar aqui do lado do vídeo do produtor. Pronto. Agora já entendeu que tem que pegar a imagem do curso e colocar dentro do YouTube do produtor. Como é que a gente faz para criar essa imagem? Vou ensinar vocês como cria essa imagem, como coloca lá dentro do canal do produtor, para quando as pessoas clicarem na imagem, seu link de afiliado vai estar lá camuflado dentro daquela imagem. Quando a pessoa comprar, você vai ganhar comissão. E a gente vai fazer isso através do Google. O Google é uma ferramenta de publicidade. E o YouTube é o mesmo dono do Google. Que é a mesma, quem é o dono do YouTube é o Google também. E a gente vou ensinar vocês como é que faz para fazer esse processo aí. E se você não tem uma conta no Google, vou estar deixando na descrição desse vídeo aqui, ó, um curso, um mini curso de Thiago Boeira, que ele é especialista em Google. Ele vai estar ensinando para você do passo a passo como criar essa conta e fazer todo o processo. Mas antes disso, foca aqui no vídeo, que depois que você assistir esse vídeo, você vai lá no curso do Thiago Boeira e você aprende como criar essa conta no Google, tá certo? Pronto, pessoal, aqui agora aqui, quando vocês criarem a conta de vocês aqui no Google, acessar o curso do Thiago Boeira que está aqui embaixo, ele vai ensinar o processo de criar. Aí vocês vão entrar, a primeira vez vai ter assim. Como é que vai fazer para a gente colocar um banner lá no canal do YouTube do produtor? Lembrando que o curso que eu vou dar o exemplo para vocês aqui é o do Alex Vargas, jornada o quê? Fórmula Negócio Online. Deixa eu ver ele aqui. Pronto. Quando vocês forem se tornar afiliado em qualquer curso, aqui lembrando que aqui é só um exemplo do curso, você não vai criar com esse aqui. Aí você, quando você já for um afiliado, vai aparecer para você assim, você já é um afiliado. Quais são os links que a gente vai usar para poder estar ganhando nossa comissão? Vai aqui ver link de divulgação. Para essa estratégia que eu estou criando aqui, com vocês aqui, vai ser esse primeiro link daqui de cima. Lembrando que esse curso tem vários links, mas para essa estratégia a gente vai usar esse daqui de cima. Tá certo? Vamos lá para a parte do Google, certo? Aí você tá aqui, você vai tocar nesse maisinho aqui para vamos criar uma campanha para colocar o nosso banner lá no canal do YouTube do produtor. Certo? Aí nova campanha. O que é que a gente quer? A gente vai querer vender, certo? Clica aqui em venda. Selecione um tipo de campanha. A gente vai selecionar essa aqui, rede de display, que ela vai aparecer lá no canal do produtor. Aqui site da empresa não precisa nada. Aqui a gente coloca o nome, pode ser o nome do produto mesmo. Pronto. A gente clica aqui em continuar. Criar uma nova campanha, porque eu já tinha criado uma que deu um erro aqui. Aí eu voltei. Vamos escolher Brasil aqui. Aqui é onde o anúncio vai aparecer, certo? E aqui é onde que o computador da gente tá. Tem muita gente que usa o computador em inglês. Então a gente coloca inglês e português aqui. Próximo. Qual é o seu orçamento? A gente vai ter que gastar um dinheirinho aqui também. Por dia, eu vou colocar aqui R$ 20, certo? E aqui tem a parte dos lances. A gente vai pagar por clique. Então aqui, por exemplo, tem essa estratégia aqui, ó. Só que clique não apareceu aqui, certo? Aí você vem aqui embaixo, ó. Você também pode selecionar a estratégia de lance diretamente nessa ação aqui. Você dá um clique aqui, ó. E aí vai aparecer aqui, ó. Clique, certo? Maximizar cliques. Quantos a gente quer pagar por clique? Lembre de, você tem que colocar o valor, senão o Google vai colocar qualquer valor e você vai pagar, dependendo do leilão. Então você coloca aqui, definir o valor do lance. Quanto você quer pagar por um clique? Aí, quanto maior for o canal do produtor, aí você não coloca muito não. Você coloca, por exemplo, colocar R$ 1 aqui, tá certo? Próximo.
Aqui você clica também em próximo aqui. E aqui a gente vai começar a criar a nossa campanha para aparecer lá no canal do produtor. Aqui tem o URL final, que é a página de venda do produto. A gente vem aqui na Hotmart, pegar esse link aqui, ó. Só que antes de colocar lá em cima, antes de a gente colocar, a gente copiou lá, a gente vem colocar aqui no modelo de acompanhamento. Se você não colocar esse modelo de acompanhamento aqui embaixo, ó, opção de URL do anúncio aqui, modelo de acompanhamento, a gente coloca aqui, Go Hotmart. Depois que você colocou aqui, você vem aqui, abre aquele link que você copiou, certo? Que é o link da página de venda, que está aberto, que é o site do produtor. Aí você copia aqui e coloca aqui em cima, ó, em URL final. Pronto? Beleza. Qual o nome da empresa? Pode colocar o nome da empresa, pode colocar o nome do produtor. Que no próprio canal dele vai aparecer um anúncio com o nome dele, Alex Wagner. Então, a chance de você vender é muito grande. Agora a gente vai criar as imagens para colocar lá no canal do YouTube do produtor. Aqui a gente vai usar o Canva. Aqui apareceu algumas imagens, mas a gente tem que fazer uma imagem própria, entendeu? A gente vai aqui em Canva aqui, ó. Aí você digitou Canva aqui, aparece aqui. A gente vai precisar de duas imagens. Geralmente o pessoal usa até mais, mas duas imagens é o suficiente para você colocar ali. Aí você vem aqui, ó, criar um novo design. Aqui, ó, embaixo, tamanho personalizado. Qual é o tamanho da imagem? Anota aí, ó. Não esqueça de anotar. 600 por 600. 600 por 600. Criar o design. Que é o tamanho para aparecer certinho lá no YouTube, certo? Aqui já tem duas. Eu copiei. Você pode vir aqui no Google e vou mostrar as imagens que eu copiei lá do Google aqui, ó. Tá aqui, ó. Por exemplo, essa imagem aqui, eu peguei lá do Google. Agora, aí você joga aqui, ó. Que eu já tinha feito, na verdade. Só que eu tinha pego essa imagem no Google. O que foi que eu mudei nessa imagem aqui? Já tinha o nome Fórmula Negócio Online aqui. E eu coloquei aqui embaixo por apenas 297. O título, você vem aqui, ó. Já tinha esse nome aqui todo. Você pode colocar o título aqui, ó. Inserir título. Aí foi aqui que você pode estar mudando a letra aqui do título. Aqui, ó, esse aqui você pode mudar aqui, ó. Por exemplo, se eu quisesse colocar alguma coisa aqui em cima. Só que aqui já tá bom. Vou mudar a cor aqui, ó. Colocar branco para você ver, por exemplo, quisesse colocar aqui, compre agora, por exemplo. Só um exemplo aqui. Aí você pode estar colocando, sempre você tem que focar na venda. Por isso que eu coloquei aqui, por apenas 297, para espantar pessoas que não, para não ter clique de curioso, entendeu? Após você fazer aqui, você vem aqui, compartilhar e baixa essa imagem aqui, certo? Ela vai baixar aqui, que a gente vai usar essa imagem lá na nossa campanha. Lembrando, essa aqui foi 600 por 600. A outra imagem, aí você vem aqui de novo, é 1.200 por 628. Criar novo design. Vai aparecer essa imagem aqui, certo? Eu também já tinha copiado lá do Google. Só coloquei esse preço aqui, ó. Se você reparar aqui, ó. A mesma coisa que eu fiz naquela outra imagem. Você pode pegar até lá na Hotmart mesmo. Eu coloquei só isso aqui, ó. Apenas 297 aqui. Forma negócio online. Atualizado 4.0. Aí eu coloquei aqui apenas 297, que é essa imagem que a gente vai usar lá. Aí você vem aqui em título, você pode estar mudando aqui. Tem vários vídeos ensinando isso aqui, mas é simples, não faz muita coisa não. Tem que focar no preço para evitar clique de curioso. Então, eles vêm aqui depois compartilhar e aqui baixar. Depois que baixou,
certo? Aí vamos lá para nossa campanha, certo? Aí vai precisar de duas imagens. Geralmente a gente usa mais, mas duas, as vendas que eu faço são apenas com duas imagens. Aqui, ó, você vem aqui, ó, fazer o upload do computador, certo? Vem aqui download. Deixa eu ver se foi essas duas aqui. Porque eu tinha colocado antes, mas eu vou colocar as quatro aqui, mas eu vou usar só duas. Pronto, vou usar, por exemplo, desmarcar essa, que eu vou usar essa e essa. Tem que ser uma imagem assim e outra assim. Salvar. Aí a imagem está aqui, ó. Pode ter mais, mas só precisa de duas aqui. São imagem e logotipos. Aí vem aqui, ó. Logotipo. Se você não colocar, aí eu vou usar essa aqui como imagem e aqui, certo? Pronto. Só essas duas aqui, ó. Vai aparecer assim. Não importa que não aparecer assim, ó, porque a gente vai pegar essa imagem de cima. Não tem problema. Você salva. Pronto. Agora eu vou mostrar como vai estar aparecendo aqui, tá? Como vai aparecer nosso anúncio lá no canal do produtor, tá vendo aqui? Vai aparecer essa foto aqui, o nome dele, e aqui é desse jeito que vai aparecer. Vamos ver no Gmail aqui, no YouTube, tá vendo? No YouTube vai aparecer assim, ó. Forma negócio lá em apenas. Esse aqui vai aparecer no YouTube. E agora a gente vai colocar o título. A gente coloca aqui, ó, o nome do produto. Opa, desculpa aí. Já tá aqui. Cadê? A gente foca aqui no valor, por exemplo. Por apenas esse 297. Sempre focado no valor aqui, para você evitar clique de curioso, certo? Só dois títulos aqui tá bom. Aqui o título longo. Você pode colocar repetir esse aqui. E colocar assim, ó. Hoje por apenas 297 para evitar clique de curiosos. E aqui ele até preencheu, não sei como foi que ele preencheu aqui. Criar um negócio, que às vezes ele dá uma sugestão aqui, você tem que ler para saber se está certo, se pronto. For um negócio lá de ganhar dinheiro, tá certo. Aqui tá bom esse. Deixa eu ver como foi que ele preencheu aqui. Criar um negócio online e ganhar dinheiro. Eu vou botar só o valor aqui também no valor. Por. Sempre focar no valor. Pronto. Já coloquei aqui o modelo de acompanhamento para ganhar comissão. Pronto. Após aqui. Aí você vem aqui, ó. Fazer uma chamada para ação. Mais opções aqui, ó. Aí você vem texto de call to action. Call to action é chamada para ação, certo? Aí você vai escolher um aqui. Você coloca, geralmente eu uso compre agora. E após isso, você vem próximo, certo? Aí você vai publicar a sua campanha. Publicar a campanha, beleza?
Só que tá faltando agora uma coisa. Como é que a gente vai colocar o... Como é que esse anúncio vai aparecer lá no canal do produtor? Se a gente não colocou link de vídeo nem nada. Aí após você fazer isso, se publicou essa campanha, você vem aqui, ó. Conteúdo, certo? Aí você vem aqui, canais. Após você vir aqui em canais, você clica nesse lápisinho aqui, ó. Editar a segmentação do grupo de anúncios, beleza? Pois assim mesmo. Aí você vem por aqui, ó. Clica aqui. Certo? Vai demorar um pouco aqui. Aí pronto, para você vir aqui, ó, adicionar indicadores de segmentação. Aí você vem aqui, canais. Aí você vem aqui, ó, canais segmentados. Você pode colocar alguns vídeos do canal do produtor, se for muito grande o canal. Nesse caso aqui eu vou colocar o canal dele para nossos banners aparecer no canal dele completo, certo? Aí você vem aqui, ó, você pode pesquisar, ver se vai aparecer aqui o canal dele. Vamos ver, tá pronto, apareceu aqui, beleza? Aí você marca aqui, ó, já segmentou aqui, beleza? Agora uma coisa que você não pode esquecer de jeito nenhum. Aí você tá vendo que o canal dele já tá aqui do outro lado, canal 1 item selecionado. Aqui é o canal, o nosso banner vai aparecer dele no canal todinho do Alex Vargas. Uma coisa que você não pode esquecer de jeito nenhum é aqui, segmentação otimizada, certo? Aqui você tem que deixar desativada. Você vem aqui, ó, e desmarca essa opção, beleza? Aí você vem aqui salvar. Agora vamos botar lá em canal para você ver na campanha, para você ver se aqui, ó, o canal dele está aqui, tá vendo? O vídeo, o canal do produtor tá aqui, onde vai aparecer os nossos anúncios lá no canal, certo? Agora deixa eu voltar aqui. Pronto, e esse foi o vídeo de hoje, desculpa. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar aquele joinha. Ah, falta uma coisa. Vou mostrar aqui o produto que eu faturei mais de 5 mil só com um único produto nessa estratégia aqui. Que eu ia esquecendo para vocês. E outra coisa também que eu ia mostrar aqui, ó. Deixa eu voltar aqui. Pronto, deixa eu mostrar aqui. Essa conta que eu tava usando aqui da Hotmart não é minha, é da minha esposa aqui. Deixa eu mostrar aqui porque eu já mostrei alguns resultados meus, mas só que nessa conta aqui praticamente não tem nada, que é da minha esposa aqui. Na Hotmart aqui, ó. Aqui no canto você tá vendo a foto dela aqui no cantinho, ó. Sandra Santos, certo? Não é minha essa conta aqui não. Mas eu vou mostrar aqui um produto que eu faturei mais de 5 mil reais. Só com ele. Só um minuto aqui. Que eu falei no início do vídeo que ia mostrar. Certo? Só um minutinho aqui, ó. Agradecer a você que ficou até o final aqui. Com certeza você vai fazer muitas vendas com essa aula aqui. Pequena aula que eu mostrei para você aqui. Que essa é uma das estratégias que eu faço para ganhar dinheiro aqui. Pronto, eu vi aqui notificações. Você vê que faturei aqui, ó, 5 mil. Foi com um único produto aqui, ó. Vou mostrar o produto qual foi aqui, ó. Foi esse curso aqui, ó, Barbeiro Atualizado 2.0. Esse produto, a comissão dele era R$ 85 e o valor dele era R$ 157. Só que depois o produtor baixou para R$ 97, a comissão ficou 52. Aqui, se eu reparar aqui as vendas aqui, ó, vendi muito com 52 de comissão também, ó. E às vezes eu vendia um curso que ele tinha, eu oferecia junto com outro curso que era baratinho, R$ 19, ganhava 10,88. E aqui, ó, vou mostrar as comissões de 85 que eu ganhava. Aqui, ó, tudo venda confirmada, viu? Aqui, R$ 85, 85, 85. Que foi um boleto aqui, ó. Aqui, ó, eu vendia o de 85 mais 10, dava quase R$ 100 aqui, mas dava
90 e pouco reais aqui, ó. E aqui foi esse produto que eu vendi mais de 5 mil reais só com essa estratégia. Voltando aqui. Valeu, até o próximo vídeo, se Deus permitir. Muito obrigado e tamo junto.